Mas porque é que a gente não se encontra? No Largo da Bica fui-te procurar, Campo das Cebolas, e eu sem te encontrar. Eu fui mesmo até à Casa do Fado, mas tu não estavas em nenhum lado. Mas porque é que a gente não se encontra? Mas porque é que a gente não se encontra? Já estou sem saber o que hei de fazer. Se seguir em frente, ai Madre de Deus, se voltar atrás, enche-a dos meus. E o rio diz que tarde infeliz. Mas porque é que a gente não se encontra? Mas porque é que a gente não se encontra? Já estou farta disto, farta de verdade. Vou beber a bica, sentar e pensar, ver se esta saudade, ai, fica ou não fica. E talvez sem querer não querem lá ver, sem te procurar te veja passar. Sem te procurar te veja passar.